Não importa quantos anos você tem, você ainda está na flor da idade para poder ficar multimilionário. Quero mudar meu pensamento de escassez. Isso é algo treinável, tá? Quero me sentir merecedora. Como faço? Você precisa treinar. O que, que acontece? Um paradigma ele é formado de duas formas. Repetição, impacto emocional. Você no caso cresceu é, com impacto emocional e repetição. Então você foi programada para ser escassa e não merecedora. Literalmente isso. Assim como a gente fala com a criança que, ah, você não vai ganhar tal coisa porque você não merece. E aí imagina, todos os outros irmãos ou todos os outros amiguinhos têm. E a sua mãe vem com, com uma voz impactante né, com agressividade e fala com você assim é, você não merece por isso você não vai ganhar um chocolate por isso você não vai ganhar um brinquedo por isso você não vai ganhar roupinha por isso você não vai ganhar a sapatilha por isso que você não vai fazer aula de balé qualquer coisa que seja porque você não merece. E aí direto ela vai falando isso, ou seja, já teve impacto emocional que já criou um caminho neural no seu cérebro, fazendo com que você não raciocine mais sobre isso. Você apenas vai refletir isso que está dentro de você. Ou ela vira para você e fala assim, ah, nada que você faz funciona, nada que você faz, você faz direito, né? Ou seja, você acha que nunca é bom o suficiente. Nós temos quatro crenças que destroem a nossa vida. Primeira crença é achar que existe escassez no mundo. Entenda que tudo que a gente criou vem de uma bola de pedra autossuficiente que é eterno, a criação. Nada se destrói, tudo se transforma. Nada se cria, tudo se transforma, tá? Então, não existe algo que você não possa fazer. Se você pode imaginar, você pode criar na sua vida. Olha para Dubai, gente. Era um monte de terra. Olha o que fizeram. Em poucos anos aquilo virou a maior potência do mundo aí, o lugar mais chique do mundo. Fala sério, isso foi criado por um ser humano, na cabeça de um ser humano, doido, que quis, quis criar um, um quase que um país ali, uma cidade. Tudo na Terra é abundante, tudo no universo é abundante. Lembra que quando Jesus fala, né? Eu vim para que tenha vida, e vida em escreve vida em que? Em escassez, em falta, em pobreza, em, em que? porque tudo é energia, absolutamente tudo é energia, não existe nada que não seja energia, então se é energia, nada se destrói, não existe escassez, quando você fala a água evapora, ela vai para o éter, se transforma e precipita de novo, voltando como água, então a água que sumiu de um lugar, ela foi para algum lugar, ela não evapora, ela não, ela não some, é isso aí, ó vida em abundância e vocês merecem isso, nós, eu mereço isso, todo mundo merece isso. Só que nós não estamos destinados, nós estamos programados. Mude sua programação e mudará completamente o seu destino. Você precisa entender quem é você não interessa quantos anos você tenha. Quebre esse paradigma de uma vez por todas. Não importa quantos anos você tem, você ainda está na flor da idade para poder ficar multimilionário... e às vezes usar uma coisa que está aí dentro de você... como o próprio cara do KFC... olha que loucura... o cara passou aperto durante a vida inteira... quem não conhece... Coronel Sanders... o fundador da KFC conseguiu ficar milionário... após os 60 anos... sendo que 60 anos na época dele... que ele nasceu... Ó, Sanders nasceu dia 9 de setembro de 1890... olha só que loucura... ou seja, ele, quando ele tinha 60 anos... Ele era velho na época. Hoje não é mais velho com 60 anos, tá? Então olha só, o Sanders ali, que é o cara que criou aquele frango frito, o que, que aconteceu dentro dele? Ele tinha uma receita de família, cara. Uma receita velha lá que já estava. Só que ele tinha o dom de fazer, né, de cozinhar. Ele tinha o dom de empreender. Só que o medo não permitia. Ele passou a vida inteira lascado, humilhado. Pediu emprego em 300 lugares e, graças a Deus, ninguém deu, porque senão ele continuaria na mediocridade. Entenda que dificilmente, pode acontecer, mas dificilmente você vai ficar rico trabalhando para alguém, tá? Querendo ou não, isso é, é um fato. Com 43 anos, estou velho para mudar o rumo de tudo que me dediquei até hoje? Claro que não! Eu tenho 42, eu mudei minha vida várias vezes, gente. Várias vezes. Este ano eu larguei minha cidade, larguei tudo da qual eu sou cidadão benemérito e tenho todas as facilidades do mundo lá. Só que é pouco para mim. Eu não quero só isso. Tá? Eu faço shows e loto meus shows no maior teatro da minha cidade. Não quero isso. Eu quis vir para São Paulo e eu vim para Campo de Jordão, que é uma das melhores cidades do mundo na maior cidade do país, com o melhor ar do país, um dos melhores do mundo, para quê? Para ter um estilo de vida melhor, elevar meu nível de merecimento, elevar minha consciência de riqueza, vir para cá experienciar o divino, o espetacular, e daqui sabe Deus o que eu vou fazer, entende? Então, ou você muda, ou você vai ter os mesmos resultados. A sua vida está apenas começando. Você com 43 anos, você não está nem na metade da tua vida, tá? Se você tem mais de 40 anos, eu sei uma coisa muito importante sobre você. Você é descontrolado. Mas antes que você brigue comigo, me responda uma coisa. Você controla suas emoções, controla suas finanças, controla sua raiva, seu medo, sua ansiedade? Se a resposta for não, eu estou certo. Você é descontrolado. Agora imagine você dominar todas as suas crenças limitantes, ter liberdade financeira, sucesso profissional. E tudo com inteligência emocional. Controlar a sua vida aumenta sua chance de sucesso em 100% Se você sente que está na hora de virar a chave e dominar a sua vida de uma vez por todas Quem é que sabe mais e passa a sua inscrição gratuita na imersão e estrutura mental. Eu espero muito. Indomáveis.